pessoal, estamos aqui fazendo um review aqui desse aparelho de som. Um aparelho de som barato, custo-benefício, que até gostei muito. Acabei de montar ele agora. É um som custo-benefício, como já disse, né? E montei ele num Gol quadrado, um golzinho quadrado que eu tenho aqui para não uso ele para viajar assim não, mas eu uso muito para serviço assim, dentro da rua mesmo, mas é arrumadinho, dá para pegar e viajar a qualquer lugar. Aí então eu gosto de ouvir uma musiquinha, né? E aí então o som que eu tinha aqui não tava prestando, entendeu? Tava cortando demais. Eu levei na assistência umas 2 vezes, não teve jeito não. Teve que condenou ele mesmo. Aí fui, comprei, achei esse barato no Mercado Livre, comprei esse somzinho do Mercado Livre. Aí. Gostei muito dele, quer dizer. Ó, potência dele aqui. Nem aumentei tudo não, porque tô sem poder aumentar muito o som. Aí vem com esse controle, né? Funciona perfeitamente. Aumentando o volume. Muito bom mesmo. Recomendo aí esse aparelho. Recomendo ele. Muito bom mesmo. Pensei que não estaria me atendendo não, muito barato, né? Mas atendeu bem. Gostei muito. A marca dele é essa aqui, ó. Faz não sei nem falar, pessoal. Não sei nem pronunciar, quer dizer assim. Eu acho que é isso mesmo. A marca eu não conheço, marca desconhecida, né? E agora funcionou belezinha. Tá zerado. Então, só mesmo para fazer uma descrição desse som e um review para vocês. Às vezes alguém quer comprar um som, né? Tipo eu assim, um sonzinho básico mesmo. Esse aqui é básico.